Novembro é o mês dedicado à prevenção do câncer de próstata e neste ano de janeiro a setembro foram mais de 600 casos registrados no Hospital Auxiliadora. Quem traz as informações é a Carol Beghelini. Câncer de próstata é o câncer que mais acomete homens no mundo todo, atrás apenas do câncer de pele não melanoma. Três Lagoas segue essa mesma tendência. E de acordo com o urologista Guilherme Munhoz, de 10 homens que registram algum câncer, 3 deles são diagnosticados com câncer de próstata. A idade não é um fator decisivo para desenvolver a doença. Então, ele não é exclusivo de idoso, porém, a faixa etária mais afetada são homens acima de 60 anos. E em que idade o homem deve começar os exames de próstata? A Sociedade Brasileira de Urologia, ela preconiza que seja iniciado a partir dos 50 anos de idade para todos os homens, sem fator de risco. Os homens com fator de risco começariam aos 45. Quem são os homens com fatores de risco? Os negros, a raça negra tem um fator de risco maior comparado à raça amarela e branca, e pacientes com familiares de primeiro, segundo ou terceiro grau com câncer de próstata, ou seja, tios, avós, irmãos, pai. No ano passado, os registros no setor de oncologia no Hospital Auxiliadora em Três Lagoas foram em média de 75 pacientes por mês em fase de tratamento. Este ano, de janeiro a setembro, a média foi de 76 pacientes em fase de hormonioterapia ou quimioterapia. Aqui em Três Lagoas, o tratamento é oferecido de forma gratuita no hospital e, como explica o especialista, são diversas as formas de tratamento. A gente leva muito em consideração o estadiamento. O que seria o estadiamento? O quão avançado, alastrado o câncer está dentro do corpo da pessoa. E também a idade, as comorbidades, pressão, diabetes, se ele é acamado, se ele é ativo, para propor um tratamento. Mas, basicamente, se for localizado a próstata, os mais clássicos são a radioterapia e a cirurgia para retirada da próstata. E nos casos mais avançados, onde tem implantes, que nós chamamos metástase fora da próstata, ou seja, ele se alastrou para todo o corpo, nós lançamos mãos de bloqueio do hormônio, hormônios, terapias e até mesmo quimioterapia. O especialista destaca que exames preventivos devem ser realizados a partir dos 50 anos para homens sem fatores de risco. É fundamental, porque se diagnosticado precocemente, nós conseguimos obter uma taxa de cura de 95%. Então, essa é a chave, não tem uma prevenção do câncer de próstata diferente de outros tipos de câncer, e sim, o que nós podemos ofertar é um rastreamento precoce para otimizar ao máximo as taxas de cura. Ainda assim, ele alerta que as avaliações estão no rol de atividades essenciais e que devem ser priorizadas e realizadas periodicamente. Eu acho não deixar o preconceito vencer essa batalha contra o câncer. Se cuide para cada vez ficar mais ao lado das pessoas que você ama.